Feliz Natal! Que as emoções dessa época possam inundar sua vida hoje e durante todo o ano. Estamos muito felizes que você tenha escolhido se juntar a nós neste lugar para celebrar o nascimento do único Filho de Deus. É um tempo de lembranças, mas também um tempo de adoração. A palavra grega no Novo Testamento, que é mais frequentemente traduzida como adoração, é proskuneo, que significa literalmente curvar-se diante. Portanto, hoje, nós convidamos você a se curvar com os pastores e os sábios reis. Convidamos você a, junto com os anjos, elevar sua voz em adoração ao Príncipe da Paz. Hoje, relembraremos o momento em que Jesus veio ao mundo. Relembraremos o primeiro Natal. O Natal está no ar. Deixe sua mente rememorar os primeiros natais que possa se lembrar. Eu não tenho esse jovem. Ué, o que foi?
eu tenho, eu sou uma bola, eu sou tudo isso aqui. Aí ela disse, eu sou uma empresa, eu tenho que ir, eu jogo, a coisa é muito fácil, as coisas são muito fias. Mas o que está acontecendo? O que é isso? Tá, imagina, tá no meio de 50. Sem celular, acho que não é ruim. O Natal é a data mais linda. E no lado do meu carro eu aumento o som. Quando o
pensar no Natal, lembrava da estrelaria e da criança na manjedoura. Lembranças essas que são apenas fragmentos visíveis do que aconteceu naquela noite em Belém. Com o consumismo desenfreado de hoje, as pessoas estão se esquecendo de que o Natal é muito mais. O Natal é o encontro da glória de Deus com a existência humana. O poderoso Deus com tal poder que não pode ser expresso em palavras, enviou seu Filho Jesus para a Terra. Cristo, o Filho, tornou-se homem. Hoje estamos relembrando os natais, e nesse momento eu quero voltar um pouco mais na história.
chegou o tempo de nascer o bebê e ela deu a luz ao seu primogênito. Ela o envolveu em panos e o colocou numa manjedoura, porque não havia lugar para eles na hospedaria.
de segundas chances. Não importa o quão decepcionante ou difícil o ano anterior tenha sido para você, o Natal sempre consegue nos fazer olhar para cima. Consegue reunir pessoas que não estariam juntas se fosse um dia comum. Mas tão rápido como chegou, ele se vai. E passamos o resto do ano aguardando sua volta. Às vezes não sabemos para onde olhar e descobrir que é Natal. Mas as crianças sabem. De alguma forma, elas são sempre as primeiras a descobrirem. O que foi, papai? Por que você está sentado aí sozinho e eu estou me torcendo? Não, filho, não está tudo. Estou apenas contemplando as estrelas. Você está sentindo falta da mamãe, né? Um pouco. Posso ficar aqui olhando as estrelas com você? Claro, sente-se aqui. Papai, é Natal, nós estamos aqui fora observando o céu. Essas estrelas são as mesmas estrelas que brilharam em Belém na noite de Natal? Eu filho, eu acredito que sim. Olha, papai, uma estrela está caindo. Olha, filho, é uma estrela cadente. Podemos ir até ela? Não tem como pegar, filho, mas você pode fazer o pedido. Posso? Pode, mas o papai vai te ensinar a fazer o pedido para a estrela certa. E como ela acerta aquela do outro lado ali? Não, filha, a estrela certa é a estrela dos tempos, como estrela da manhã. E qual delas é a estrela da manhã? Nenhuma dessas, filha. A estrela da manhã é tão grande que não podemos ver, mas podemos senti-la. E ela tem um nome. Ela chama-se Jesus. Então eu posso fazer um pedido para Jesus? Sim, filha. Feche os seus olhos e peça a ele. Ele está em todos os lugares e ouve a todas as crianças. Mas e se todas as crianças do mundo estiverem para o pedido ao mesmo tempo? Será que ele vai conseguir me ouvir? Sim, filho, ele é poderoso. Faça seu pedido em forma de oração e ele me ouvirá. Então eu vou fazer meu pedido. Feche os olhos, papai. Eu vou pedir por todas as pessoas.
é chegada a tua luz, e a glória do Senhor é nascida sobre ti. Porque o menino nos nasceu, o filho nos foi dado, e o governo está sobre os seus ombros. E ele será chamado maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz. Emmanuel, ao qual rendemos toda a glória.
Thank you.